sendo assim, eu estou aqui. Mas o tempo se fechou e o sol não apareceu. A noite já chegou e as estrelas não surgiram. Perguntei dentro de mim: aonde tu estás, meu Deus? E uma voz respondeu assim: meu filho, eu estou aqui. Buscar-me-eis e me achareis em tuas orações. Dentro do meu quarto eu orei, recordando as palavras que ouvi. Foi como uma luz que resplandeceu dentro de mim. Dentro do meu quarto eu orei, recordando as palavras que ouvi. Foi como uma luz que resplandeceu dentro de mim. Então eu percebi que Deus não havia me esquecido. Dos meus olhos tuas lágrimas caíram e o anjo já havia colhido